Olá pessoal! Nesse vídeo nós vamos falar um pouco mais sobre o EndNote Web. O EndNote Web ele é um gerenciador de referências e uma das ferramentas muito e das principais funções dessa ferramenta é a inclusão automática de citações e referências no texto que nós estamos escrevendo. No outro vídeo nós já vimos como você pode buscar referências e armazenar de forma online no EndNote Web. Também vimos como organizar essas referências em bases de dados online para você estar futuramente inserindo citações. E agora então, nós vamos ver como integrar essas ferramentas com o editor de texto no qual você está digitando o seu documento que precisa ser citado. Para isso então, é preciso que você faça o login no EndNote. Dentro da página do EndNote, tem uma ferramenta, um plugin. Esse plugin ele vai ser instalado no seu computador para estar então integrando a base de dados online do EndNote com o Microsoft Word, por exemplo. Dentro de opções, nós temos a opção Download de instaladores. Ao clicar aqui, nós teremos a opção então de instalar ferramentas para citar enquanto você escreve dentro do Word. Existem então diferentes instaladores de acordo com o sistema operacional. Você precisa escolher qual instalador vai baixar de acordo com o sistema operacional. Para quem já faz uso do Word 2010, é esse aqui então o link para instalar o plugin para citar as referências. Após fazer a instalação, no seu Word irá aparecer aqui nesse ladinho uma aba do EndNote Web. Ao clicar nela, você verá várias opções e essas opções serão utilizadas para inserir as citações no seu documento. A primeira opção é encontrar citações. Então, você posiciona o cursor do mouse aonde quer inserir uma citação e clica aqui para encontrar a citação. Aqui você vai digitar neste campo o autor que você está procurando a citação. Clique em Find e ele vai tentar localizar o artigo que você quer. Aqui então, você localizou o artigo, clique em Inserir e ele automaticamente insere, tanto no texto quanto no final do documento, a referência completa no final do documento e a referência abreviada no meio do documento. Também, supondo que você inseriu uma referência ao final de uma frase e precisa adicionou uma nova informação no meio da frase e vai colocar outra referência, não tem problema. Você vem em localizar citação, localiza então o artigo do autor que você quer inserir. Aqui então ele localizou o artigo e clique em inserir. Ele automaticamente organiza as referências tanto no texto quanto no final do texto. Mas vamos supor então que, ok, não é esse o formato das referências que você precisa. Na verdade, uma ferramenta muito útil é a ferramenta Estilo de Formatação. O EndNote Web ele nos disponibiliza vários estilos de formatação. Hoje em dia, elas são organizadas de acordo com o título do periódico que você vai querer publicar. Por exemplo, se eu fosse publicar no Chest, eu clicaria aqui e ele automaticamente formata para o estilo de referência que o Chest ele preconiza. Supondo que eu mudei de opinião, quero publicar em outra revista, só que essa revista não aparece aqui nesta lista. Você vem no início dessa lista e clica em selecionar outro estilo. Por exemplo, vamos buscar o Circulation aqui. Aqui o Circulation. Você clica em OK. E ele vai reorganizar as referências e formatar de acordo com o estilo dessa nova revista. Supondo que tenha uma referência que você queria inserir, mas que você não encontrou nas suas citações, porque você ainda não adicionou ela na sua base de dados. Aqui, nesse segundo item, você clica e ele abre automaticamente a página do EndNote Web, para que você possa, então, estar inserindo a nova referência aonde você
faz a busca online e insere a referência ou na referência manual. Supondo-se então que nós precisamos adicionar várias referências para uma mesma informação. Não tem problema nenhum, você vem localizar a citação e insere as referências necessárias ao seu texto. Supondo-se que agora você precise deletar a referência número 2. Você acha que essa referência já não está mais adequada e você tem que deletar. Aqui na ferramenta Editar Citações é o local para fazer essas modificações. Você clica aqui e vai abrir uma segunda janela com todos os grupos de citações que você tem no seu documento. No caso aqui, então, nós temos a referência número 2, que é a que nós pretendemos excluir. Aqui tem uma série de opções para você estar então editando, retirando ou inserindo citações. Como nós queremos remover uma citação, vamos clicar nessa opção de remover citação. Ao dar OK, ele automaticamente vai excluir a citação anterior e atualizar as demais, reordenando os números. Supondo-se que você queira saber mais informações de alguma das suas referências do que o que está aparecendo aqui no texto. Você pode ir também em Editar Citações e, ao clicar na citação, aqui embaixo tem essa aba de referência que ela lhe mostra todos os autores do estudo, bem como ano de publicação, título, jornal e todas as informações que estão cadastradas no seu EndNote Web. Para maiores informações, você pode acessar também o site do EndNote Web, que ele tem tutoriais e informações sobre como integrar então o seu editor de texto com o seu EndNote Web. Por enquanto é isso, pessoal. Obrigada.